obras e obras dessa marginal da vitança. Exato. Exatamente 1h15 da manhã. Deu lindo, né? Cheguei cedinho aqui. Descarregar ali em Tatuapé ali. Já tô chegando também. Aí pro lado que ele já apertei o radar, eu não quero levar multa de canhotada. Não tô a fim de levar multa de canhota. Bom dia, meus amigos. Ai, ai, ai. Calorão. Olha a sujeira desse caminhão, cara. Olha aqui atrás, aqui, moro, cara? É onde fica toda a sujeira. Meu Deus do céu. Tu é louco. Aí, ó. Vou começar a descarregar o carro. Ó, esses caras... A carga deu uma mexidinha. Tô mexendo pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Você tá doido. Estiquei o forrinho pra secar, porque olha, tá quase podre já. Pá. Tava ficando roxo já. Vem, só chove, só chove, só chove, né? Agora deixa ele secando aqui. E ó, deu uma corridinha. Você tá doido. Eu nunca tinha visto correr desse jeito aqui. Tudo certo, ficou indo pra lá e pra cá, né? Pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Aí ficou com uma escadinha. Tu é doido. Ô, Lu, hein? Cadê? Olha lá. Você tá doido. Aí, meu fogo tá quase sequinho. Tá boiadinho ainda na sombra. Aí tava feio de vida. Meu Deus do céu. Chegou a esbranquecer lá onde ficou muito tempo molhado. Dois paletas apodrecidas aí, podia jogar fora o forrinho. Eu vou deixar ele lá em casa, não uso ele pra nada. Se fosse mais larguinho, era melhorzinho. Você tá doido. Ai, ai, ai. Estão descarregando o carro ali. E ó. Falta 4 pacotinhos só. Você tá doido. O solzinho tá judiando, né? Solzinho tá judiando, jovem, porque tá calor, hein? Meu Deus, eu tava deitado lá. Só que daí lá o sol tá esquentando demais. Aí no, na rua tem um ventinho bonzinho. Eu vou botar o travesseiro lá embaixo daquela figueira lá.
e dormir lá na calçada. E tá um arzinho gostosinho na rua. Você tá doido, tá, meus amigos? Aí muita gente pergunta lá se eu ainda tenho visto cabelo, se ainda tenho falado com cabelo, se ainda tenho contato com o cabelinho, com o galchão. Faz tempinho que eu não falo com ele, não vejo. Eu nem me lembro quando foi a última vez que eu vi ele. Eu acho que a última vez que eu vi ele foi a vez que eu fui fazer uma viagem no Iveco Azul. Fui lá pra Limeira, acho que era. Daí até ele tava com aquela pezinha 360 azul. Ele tinha descido em Curitiba pra buscar as carrocerias lá do Pai Filho lá. E daí eu encontrei ele na Bandeirantes. E eu acho que a última vez que eu vi ele foi essa vez. Mas daí só encontrei ele, desinei, demos ferro lá e nem deu de conversar de boa ainda. Aí eu nunca mais mandei mensagem pra ele, porque daí também é aquilo, né? Ele, o dia dele é corrido, né? Tipo, aí o cara ficar mandando mensagem à toa, eu não gosto disso, né? Eu não gosto de ficar pensando os outros mandando mensagem à toa e conversando à toa. Né? É ontem, eu acho, antes de ontem. O Bruno me mandou mensagem. Falou, bah, tá sumido, né, cara? Não sei o que, não sei o que. Só que daí, tá ligado? Tipo, é que nem eu falei pra ele, ah, o cara sabe que o dia dele é corrido, né? Tipo, que ele faz os bagulhos dele e não para, né? Daí por que o cara vai tá mandando mensagem à toa, né? Eu não gosto de ficar abusando assim, mandando mensagem à toa pros outros. Sem ser preciso, no caso, né? Sem ser um assunto sério, um assunto que é do interesse dele. Ficar mandando mensagem à toa, eu não sou desse tipo. E aí, perdemos umas risadas lá e coisa errada. Ele tá vindo aí. Tá vindo, não, tá na rede já. Tava olhando os stories dele lá, já passou o registro, coisa errada. Agora é Garcia da Caixaria. Caixarias Públicas. Tomateiro Freestyle, chama. Viu? Pra quem duvidou dele, ó. Tá aí, ó. Vou lá no Cristalino buscar uma garradinha de tomate pra Porto Alegre. O bicho é pressãozoso, tem que tirar o chapéu. Corre atrás dos bagulho dele, né? Ali corre, ali merece, né? Ali faz por merecer, né? Muita gente acha que é fácil, ah, que é tudo fácil, que vem de YouTube, não sei quem, não sei quem. É, pode até vir de YouTube. Mas se ele não fazer acontecer, se ele não acordar cedo todo dia, se ele não pensar em vídeo pra fazer, se ele não pensar no conteúdo de bom, ele não estaria onde ele tá hoje, né? Porque é igual eu, tipo, digamos assim, eu não tenho um conteúdo que ele tem, digamos assim, eu não tenho a ideia que ele tem de conteúdo, eu não tenho, como é que eu vou dizer, que nem ele puxa da câmera e já puxa de um vídeo, já faz outro e tem ideia e vai criando conteúdo, eu não consigo isso aí, eu não tenho essa cabeça, essa mentalidade pra isso, né? Então, tem que tirar o chapéu pra ele pra isso, porque isso aí vai muito do esforço dele. Muita gente acha que vem fácil, que vem do YouTube, mas isso aí é muito esforço, porque ele se esforça pra vir, porque se ele não se esforçar, não, ele não ia estar onde ele tá hoje, tá, meus amigos? Mas é isso aí. Ai, ai, ai. Ó, os paletezinhos tá aí, ó, vou carregar uma cervejinha depois. Você tá doido. Vou carregar eu e o Igor cerveja. Não sei aonde ainda. Mas vamos. Agora eu vou tirar um bodinho aqui. Que ninguém é bobo, né? Meu Deus. Mas é bom dormir. Tchau, obrigado.